Então aqui é a Catedral Metropolitana e ali a menos de 1 quilômetro, ali deve dar uns 600, 700 metros, o Obelisco. E nesse sentido aqui, a Casa Rosada. E ali é o marco, bem no meio da praça, Praça de Maio. É isso aí, pessoal, aqui dentro da Catedral Metropolitana. E esse prédio aqui é lindíssimo. Ali dentro tem uma pessoa restaurando, né? Fazendo uma restauração das partes que estão estragadas do azulejo, né? Na entrada ali do santuário e da catedral. Aí vou mostrar para vocês ela fazendo a restauração da parte do piso, né? Ela tá lá na frente, lá perto do altar, né? Então ali perto do altar ela tá fazendo uma restauração, aí eu vou mostrar para vocês alguns detalhezinhos que ela tá arrumando ali da parte do altar aqui da Catedral Metropolitana de Buenos Aires. Estamos hoje na Catedral Metropolitana de Buenos Aires, aqui na Argentina, e aquela pessoa ali está restaurando, né, algumas peças aqui que acabaram estragando. Então vou mostrar para vocês ali, está trabalhando. É uma artista plástica, né? Então ela tá fazendo o restauro para deixar bem igualzinho. Tem bastante aqui também, vai ter que fazer aqui, ali, então são vários. Um desenho igual esse aqui que ela tá arrumando naquela parte ali. Ali ela tá usando uma pinça. É os mínimos detalhes, né? É, pessoal, um serviço bem demorado, né? Fazer esse serviço aí não é fácil. Isso aí, pessoal, é um trabalho com muita dedicação, né? É uma artista plástica, né? Fazendo ali os mínimos detalhezinhos para ficar igual. Ela está restaurando, tipo esse aqui, para ficar, ó. O piso é todo desse jeito.
uns azulejinhos tipo mosaico. Ali ela vai ter que fazer outra restauração, ali assim mais. Isso aí vai demorar muito tempo ela restaurar tudo, né? Então ali é o serviço então da artista plástica que está fazendo esse serviço aqui na Catedral Metropolitana de Buenos Aires. Ir aprendiendo. Claro, sí, el arte del mosaico es otra cosa. Lo que hacemos nosotros es restaurar, es volver a darle valor al patrimonio cultural. Muchas gracias. ¿Eh? No, qué honor no tener la, el privilegio, el todo privilegio, ¿no? Oye, ¿así? Chaco, saludos. Saludos. ¿Qué tiene? ¿Eh? Un diario, más contenido que con el chico. Sí, somos la capital de la escultura. Sí. Vale, gracias. ¿Eh? No, se hace este año, se hace este año. Sí, ¿cuándo se hace? En junio, julio creo. ¿Cómo es el encuentro? Sí, de todo el mundo. ¿Pero cómo se ve el encuentro? Bienal. Bienal. La Bienal de las Esculturas. Sí. Hermoso. Muchas gracias. ¿Eh? No, ahí estuvimos. En exclusiva las personas que hacen, la verdad que me sorprende, fíjense, este trabajo histórico de restauración, vamos a decir bien, restauración, del suelo. Eso únicamente los hacen los que hacen restauración. Restauración. La gente que hace mosaicismo hace otra cosa porque es otro arte, no es restauración. ¿Su nombre cómo es? Estamos saliendo para el Chaco. Saludo al Chaco. ¿Su nombre? ¿Por María mujer? Rosa. María Rosa, artista. Es restauradora. Restauradora, bien dicho, gracias. Los y nos lleva a la vida eterna. Amén. Por eso.